Morri. Aê! É eu, caramba! Assim não. Tira, pega essa arma mexendo. Viu? Mas é porque a marreta meio escorado. Tá pegando no negócio aí. Tá pegando no tijolo. Cuidado, hein? Beleza. Acho que no modo. Vou tirar melhor. Não, tá bom. Na hora, hein? É, 13. Ah, não é 3, é 3, é 3. Nossa senhora. É de gás? É na metralhadora. Não é esse? Pode vir, pode vir. Não, passa. Se for, vai passar aí. Deixa eu pegar aqui. Nossa. Olha, passa.